deixei ela na lojinha. Quando eu saio, ela chega numa loja de rede, o cara vendendo umas redes, as redes tudo pendurado, e ela louca, tarada por rede, ela chegou e disse: moço, moço, eu disse: o que é? Ela: quanto custa essa rede? Eu disse: o que? Eu disse: a rede. Eu disse: olha, essa rede é o seguinte, minha senhora. É uma rede importada, uma rede boa, feita à mão. Você está vendo aqui, toda na mão mesmo. O negócio aqui é um negócio bonito. O negócio aqui é R$500. Nossa, que rede carão. É R$500, meu senhor. Me desculpa, que é uma rede feita à mão, é trabalhosa. Você está vendo toda a renda. É um negócio bonito. As rendeiras que faz. É um negócio. Eu, se eu fosse a senhora, eu levava, porque só tem ela. Ela disse: olha, é o seguinte. Eu gostei da rede, ó. Mas eu não tenho dinheiro, ó. Mas como é que a senhora vai levar a rede? Ela disse: eu faço qualquer coisa por essa rede, ó. Ela louca pra levar a rede, ela disse: eu vou dar um golpe nesse cara e vou levar a rede. O cara disse: o que é que a senhora faz, por exemplo? Ela disse: olha, eu faria qualquer coisa por essa rede ali, ó. E o cara olhou e disse: não tô entendendo. Eu faria qualquer coisa por essa rede ali, ó. Qual rede? Ela: aquela ali. O cara disse: essa aqui ou essa aqui? Ela disse: essa daqui. Essa daqui, tá embaixo aqui. O homem olhou pra rede e disse: a senhora faz qualquer coisa. O homem já começou a se tocar. O cara disse: vixi, essa é doidinha. Vem cá. A senhora tem coragem de sair comigo e a gente se tacar de dentro dessa rede, a gente começar a brigar nós dois? Vuco, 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 e eu dou a rede pra senhora. Ela disse: mas eu vou ganhar a rede assim do nada? Eu disse: não, é uma aposta. A gente se taca dentro da rede, a gente começa. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego e tal. Só tem um defeito, só tem um problema. Não pode peidar. Peidou, perde a rede. Como é que é? Essa brincadeira do pum. Não pode peidar. Peidou, perde a rede, minha senhora. Eu vou arriscar. Se tacou dentro da rede com cabe, tome pão e nosso. Ai, sim, você me lasque. Tome, pá e pá. E tome, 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 tome. Quando foi terminando, a minha irmã, ó. Tímido, mas soltou. O homem ouviu e disse: perdeu a rede. Você me chamou e disse: irmão, vamos embora. O que foi? Eu perdi uma rede novinha, cara, por causa de um peidinho, cara. Eu não acredito nisso, não. Mas foi, cara, por causa de um peidinho. Eu perdi minha rede, cara. Igual pra casa. Poder ali pra casa, chegar em casa, você vai falar pra mamãe. Disse: mamãe, ô mamãe, eu perdi uma rede novinha por causa de um peidinho, ó. Mamãe olhou e disse: deixa de ser mole. O que é um peido? Não conseguiu segurar? Disse: não, não consegui, mamãe. Mãe com coração mole e besta, mamãe disse: deixa que a mamãe vai ganhar essa rede pra você. Chega! Humilhar minha filha, fazer minha filha peidar, eu vou pra fora. Meus senhores, meus amados, meus queridos, mamãe foi guerreira. Quando chegou, que o cara olhou, que ela disse: o que é o que? Cai dentro da rede. Bora, porra, se bora dentro da rede aí agora. Só que eu sou a menina, a mãe da menina da aposta, bora. Disse: tudo bem, meu senhor, fica à vontade. Pá, se atracado dentro da rede. Tome, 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 ele tome, ele tome, ele tome. Tá gostando, tá gostando, tá gostando, tá. Tome, ele, tome, ele. Ora, quando foi terminando, a mamãe: dois. Oh, comédia. Minha mamãe chorando: oh, meu Deus do céu. Por causa de dois peidinhos, meu Deus. Tanto que eu segurei. E aí, mamãe? Ela feliz. E aí, minha irmã? Mamãe, cadê teu ferro? Isso deu não. Você ferrou que um peidinho só? Eu fui logo dois. Tu é fraca. Não, mãe, agora, mãe, eu quero a rede, mas não tenho condições. Mãe, a rede da minha vida. Meu
nessa confusão toda, ela chorando, eu tenho uma avó de 89 anos. A velha estava sentada numa cadeira de balanço, ouvindo a fuleiragem toda. A velha só disse assim, ó: ô Zé, com a velha mole. Diabo com as baitingas dela. Sabe segurar o pé. Deixa que a vovó vai ganhar essa rede. A vovó vai trazer a rede. Vovó, a senhora vai. Boa, a velha foi. Gente, sem brincadeira nenhuma, não deu 5 minutos. Lá vem a vovó com a rede no ombro. Linda, linda, linda rede. Vovó via que vinha se balançando, achando graça e mascando o fundo. Foi chegando, as meninas olharam e disseram: vovó, a senhora ganhou a rede, foi. Não, meu filho, eu trouxe foi pra lavar. Eu caguei e foi a rede todinha. Você é casado, é? Sou, minha esposa tá aí na plateia. Nossa. Ela redescobriu hoje. Mas eu acho muito legal o relacionamento em que a mulher aceita o homossexual. E dependendo do que você seja, de verdade, eu vou trazer uma pessoa que é um presente pra você. Ela vai lhe dar uma aula de forró. Antes ela vai cantar a música dela, ela é um artista, o nome dela é Juliana Araújo, mas ela é a Ju, a mulher Caju, uma das frutas mais gostosas do Ceará. Ela vai dançar, tem problema dançar com você? Não, tem não. Tem não. Vou trazer pra você de verdade, Ju, a mulher Caju. Vem cá, Caju! Todo mundo sabe que todo cearense gosta de dançar forró. E eu hoje vim ensinar um gatinho. Tá aqui ele, tá ajeitando o cabelo pra ficar bonito. Vem aqui pra frente, como é teu nome? Franeus. O nome é bonito como o dono, né? Sabe dançar forró? Pouquinho. E a mulher tá aqui? Tá. Ela liberou? Não. Mas eu vou te ensinar do mesmo jeito, tá bom? Tá ok. DJ, solta o som! Machuquei meu joelho na hora que ele me rodou. Ele me rodou muito rápido. Não dá mais pra continuar. Eu não consigo mais dançar. Tá do... Não, não vou deixar você na mão, não. Tem uma amiga minha aí que é muito gostosa. Inclusive, ela veio do Rio de Janeiro. Dança muito. Eu não... Será que eu posso chamá-la? Você quer? Se for como você, eu... Eu venho te falar que são cinco velocidades.
velocidade. A primeira é devagarzinha, só aprendizado, hein? É assim, ó. Número 2. Creu. Continua fácil, né? De novo. Creu. Olha, meu pai. Vem cá, vamos bater palma pro gatinho que arrebentou. Olha, desculpa a brincadeira, mas obrigado por ter participado. Você foi show de bola. Eu sou a mulher rapadura, à sua disposição, uma fruta. Não sou fruta não, mas chupa, chupa que se acaba é p... se acaba aqui. Ó, obrigada, tá? Me diga uma coisa, você é cantor, faz alguma coisa do tipo? Não, não. Mas... Eu tô me descobrindo meu lado gay hoje, bicha. Esse cheirinho que tá saindo da sua boca. Eu tô sentindo um azedinho. Me diga uma coisa, é, você tomou alguma coisa, cerveja, alguma coisa do tipo, não? É fome, bicho. É fome, né? Tá no teatro aqui desde cedo esperando pra entrar, né? Tá fedendo a bosta a sua boca, viu? Desculpa, eu tô sendo sincera, porque é melhor a mulher ser sincera do que as outras pessoas de fora dizer, vixe, tem boca podre, ó, menina. Eu digo na cara, entendeu? Mas assim, com todo respeito, eu posso cantar uma música pra você em homenagem a essa sua boca? Eu tive um caso com o Michel Teló, gente, desculpa, mas não foi eu que tive um caso com ele. Ele que teve um caso comigo, é diferente. E ele, inclusive, tá fazendo o maior sucesso com uma das músicas aí. E eu peguei a letra dele e vou cantar pra vocês em sua homenagem. Solta, por favor. Boca de fossa, assim você me mata. Ai, sai.